Palavra do Senhor quando chegou, desinstalou meu coração. Ao chegar, desafiou-me ao exigir uma resposta de sim ou não. É fácil dizer sim, é fácil dizer não, mas dói depois do sim e dói depois do não. Você que está conosco diretamente aqui da Casa de Clemência e Bondade, a Casa da Mãe da Piedade, nos encontramos agora para a nossa leitura orante da Sagrada Escritura. Nós ainda estamos no tempo da Quaresma. Hoje, Terça-feira Santa. E nós leremos o Evangelho de domingo. Nós não cantaremos o Aleluia, obviamente. Cantaremos o canto de aclamação e o Fábio vai fazer ali uma arte de colocar a melodia adequada dentro da antífona daquele domingo. Mas isso é uma coisa que ele tira de letra, mas o fundamental é manifestar a alegria que tenho de estar com você, com vocês aqui no Santuário Basílico Nossa Senhora da Piedade, para juntos mergulharmos na palavra de nosso Deus. Lembro que este encontro nosso só é possível por causa da família dos devotos de Nossa Senhora da Piedade, que custeiam a programação religiosa da TV Horizonte, da Rádio América e do nosso canal no YouTube, o Mãe Piedade. Também o youtube.com/papodesacristia, uma catequese singular, e youtube.com/canticumpietatis, onde temos os salmos que estão à disposição de nossas comunidades, de você, para rezar e para cantar. Boa noite, Fábio, seja bem-vindo. Boa noite, muito obrigado. Uma alegria estarmos aqui também. Estamos com o Daniel e com o Gabriel, que geram essas imagens para você através da Z2 Comunicação, e chegamos a você agora pela TV Horizonte. A meditação da palavra de Deus. Por isso, eu te convido a já abrir o Evangelho de João. Evangelho de João, capítulo 20, versículos 1 a 9. Você abre o Evangelho de São João, vai ter um número grande, capítulo 20. E os números pequenos ao longo do texto são os versículos. Nós vamos ler do versículo 1 ao versículo 9. Acompanhe, enquanto você encontra aí na sua escritura. Lembro a você que nós, ao fazermos a leitura orante, nós não estamos dando palestra, nós não estamos ensinando, nós não vamos fazer um exercício que nós teólogos somos chamados a fazer, a exegese, não. O que nós vamos fazer? Nós vamos pegar o texto, primeira coisa, ler o texto. Ler o texto como ele está. Depois de ler o texto, você vai meditar da seguinte maneira: você vai se colocar dentro daquela narrativa, vai ler de novo e vai se imaginar dentro daquela cena. Se imaginando dentro daquela cena, vai deixar com que ela, os sentimentos, os cheiros, aquilo tudo que vem à sua mente, o que mais te chama atenção, você então presta bastante atenção em tudo que sente. O que esse texto te leva a dizer a Deus? O que ele te leva a dizer a Deus? Fazemos a nossa prece e aí então, por fim, definimos o nosso compromisso. O que eu vou fazer e como eu vou deixar com que essa palavra tome forma na minha vida? Celebremos então. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo.
Amém. Peçamos que o Espírito de nosso Deus venha em nosso socorro. Hoje o céu se abre para derramar sobre os corações toda a graça do Pai. Eu também quero me derramar de todo o meu coração nos braços do Pai. Vem, Espírito Santo, com teu poder tocar meu ser, fluir em mim. Vinde, ó Espírito Santo, e enchei os corações dos vossos fiéis. Acendei neles o fogo do vosso amor. Enviai o vosso Espírito e tudo será criado. E renovareis a face da terra. Oremos. Ó Deus, que instruístes os corações dos vossos fiéis com a luz do Espírito Santo, fazei que apreciemos retamente todas as coisas segundo o mesmo Espírito e gozemos sempre da sua consolação. Por Cristo Senhor nosso. Amém. Que o Espírito ilumine nossa mente. Ele que habita em nosso coração, que Ele transborde. Abra bem os nossos ouvidos, aguce nossos olhos e fortaleça nossos passos e nossas ações. Já está com a Bíblia aberta? Evangelho de João, capítulo 20, versículos 1 a 9. Aclamemos o Santo Evangelho e preparemo-nos para meditar a Santa Palavra de nosso Deus. Jesus Cristo, sois bendito, sois ungido de Deus Pai. Jesus Cristo, sois bendito, sois ungido de Deus Pai. O nosso Cordeiro Pascal foi imolado. Celebremos, pois, a festa na sinceridade e verdade. Jesus Cristo, sois bendito, sois ungido de Deus Pai. Jesus Cristo, sois bendito, sois ungido de Deus Pai. Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo segundo João. Glória a vós, Senhor. No primeiro dia da semana, ao amanhecer, enquanto ainda estava escuro, Maria Madalena foi ao túmulo e viu que a pedra tinha sido removida. Então saiu correndo e foi ao encontro de Simão Pedro e do outro discípulo, aquele a quem Jesus amava. Disse-lhes: tiraram o Senhor do túmulo e não sabemos onde o puseram. Pedro e o outro discípulo saíram e foram ao túmulo. Os dois corriam juntos, mas o outro discípulo correu mais depressa que Pedro e chegou primeiro ao túmulo. Inclinando-se, viu as faixas de linho no chão, mas não entrou. Simão Pedro, que vinha seguindo, chegou também e entrou no túmulo. Viu as faixas de linho deitadas
e o pano que cobrira a cabeça de Jesus, não com as faixas, mas enrolado num lugar à parte. Então, o outro discípulo, que tinha chegado primeiro ao túmulo, entrou também, viu e creu. De fato, eles ainda não haviam compreendido a Escritura segundo a qual ele deveria ressuscitar dos mortos. Então, os discípulos voltaram para casa. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Podem se sentar, por favor. E você que está em casa com a Sagrada Escritura, eu convido você agora a fazer o seguinte. Você vai ler o Evangelho sozinho, em voz baixa. Você vai ler novamente. Eu vou fazer novamente a narrativa, mas você leia bem baixinho, pensando atenção em cada palavra, em cada verbo, em cada expressão. Vamos fazer isso? Pois bem, agora eu vou ler novamente o texto e você com os olhos fechados. Agora imagine essa cena, do jeito que é descrita. Eu vou ler com bastante calma. Se coloque nessa cena, imagine você dentro dessa cena, você participando de tudo que está acontecendo, vendo ali presencialmente. Se quiser fechar os olhos, feche. No primeiro dia da semana, ao amanhecer, enquanto ainda estava escuro, Maria Madalena foi ao túmulo e viu que a pedra tinha sido removida. Então saiu correndo e foi ao encontro de Simão Pedro e do outro discípulo, aquele a quem Jesus amava. Disse-lhes: tiraram o Senhor do túmulo e não sabemos onde o puseram. Pedro e o outro discípulo saíram e foram ao túmulo. Os dois corriam juntos, mas o outro discípulo correu mais depressa que Pedro e chegou primeiro ao túmulo. Inclinando-se, viu as faixas de linho no chão, mas não entrou. Simão Pedro, que vinha seguindo, chegou também e entrou no túmulo. Viu as faixas de linho deitadas e o pano que cobrira a cabeça de Jesus, não com as faixas, mas enrolado no lugar à parte. Então, o outro discípulo, que tinha chegado primeiro ao túmulo, entrou também, viu e creu. De fato, eles ainda não haviam compreendido a Escritura, segundo a qual ele deveria ressuscitar dos mortos. Então, os discípulos voltaram para casa. Ainda de olhos fechados, imaginemos a cena. O primeiro dia da semana, domingo, o dia do Senhor. Maria Madalena vai ao túmulo. Estava amanhecendo, porém ainda estava escuro. Aquela hora onde existe a escuridão, mas começa a raiar um novo dia. A luz começa a chegar. Ela está indo de madrugada ao túmulo. Chega lá e vê que o túmulo está sem a pedra. Está aberto.
Então ela vai dizer aos discípulos e fala a Simão e a Pedro. Então eles, correndo, vão até o túmulo. Correm juntos, mas com um detalhe. Aquele discípulo, aquele que Jesus amava e que não fala o nome, corre mais depressa. A pressa de quem ama. Chega ao túmulo, vê que ele está vazio, aberto, as faixas de linho estão no chão, mas não entra. Então chega Pedro. Pedro olha, examina tudo, vê as faixas de linho num canto e aquele pano que cobriu a cabeça de Jesus enrolado adequadamente no lugar ali, encostadinho. Aí sim, o discípulo que Jesus amava entra. Ele entra, vê e crê. Mas eles ainda não tinham entendido a escritura que dizia que Jesus devia ressuscitar dos mortos. Aí os discípulos voltam para casa. Pensa um pouquinho, o que é que te chamou a atenção aí? Qual é a cena que mais te chamou a atenção? O que é que mais te inquietou? Tem uma coisa que sempre me inquieta nesse evangelho no dia de domingo de Páscoa. É a mescla de horários, sabe? De madrugada, hoje eu levantei de madrugada ainda está um pouco escuro, tem noite. Mas o sol começa a surgir. Entretanto, ainda está escuro. Às vezes a gente vê o sol nascendo lá no horizonte, mas ainda estamos no escuro. É a mesma experiência que João tenta narrar de Maria Madalena e de todos os discípulos. Sabe qual é? É que às vezes nós vamos buscar Jesus que ainda está no túmulo. Queremos encontrar o Senhor que está no túmulo. E somos surpreendidos por Ele não estar ali. Mas, qual é a nossa referência? A nossa referência é aquela do dia anterior, na qual o Senhor estava, na verdade, morto. Nós nos lembramos daquela experiência só dele morto, só do dia anterior, do passado. Estamos lá atrás, e um novo dia, um novo tempo, uma nova história com Jesus ressuscitado está começando agora. Mas de onde a gente vem? Lá do escuro. Da escuridão. É um sinal de que Maria está procurando quem? Aquele corpo. Como às vezes a gente quer o corpo. E ainda não entendemos que Jesus está ressuscitado. É a experiência de muitos de nós ainda no tempo presente, sabe? Estamos somente naquele ponto. Ele morreu. As nossas paixões, as nossas angústias, os nossos sofrimentos, as nossas saudades, tudo parece que é maior do que essa luz que está chegando. Porque nós somos como esses discípulos, ainda não entendemos o que significa Jesus ressuscitar. Não sabemos o que é dizer que Jesus é o Senhor da nossa história. Sabe qual o convite que acho significativo aqui? É fazermos a experiência de Maria Madalena. Começarmos a abrir o nosso
olhar, o nosso ouvido, abrir o nosso coração, colocar todo o nosso ser à disposição de acolher essa força do Senhor que está ressuscitado. E novamente, renovar a nossa força de dizer: eu creio em Ti, Senhor. É um novo dia, é um novo tempo. Será que nós estamos ainda lá atrás? Lá atrás? Ou a gente já está começando a entrar na dinâmica desse novo dia? Pensa um pouquinho sobre isso. Ou o que você tiver para ruminar aí dentro do seu coração. E agora, eu convido cada um, cada uma, vocês que estão aqui, você que está em casa, a fazer a seguinte experiência. Vamos rezar a Deus no nosso silêncio, ou mesmo balbuciando, ou se você estiver sozinho, pode falar. O que a Sagrada Escritura, o texto bíblico, te faz pedir a Deus? Faz a sua oração agora, rasgue o seu coração diante do texto da Escritura, do que você escutou, do que você meditou, do que você encontrou, o que, que você pede a Deus, o que você fala com Deus, de coração para coração. Senhor Jesus, nós ainda te buscamos marcados só pela escuridão. Ainda não entendemos a dinâmica de um novo tempo que começa a cada dia com a sua presença no nosso caminhar. Então, Senhor, eu te peço, ajuda-nos a crer. Sabe o que eu te peço, Senhor? Que nós possamos novamente ver o novo dia surgir, um novo tempo para a sua igreja, que é formada por todos nós, o seu povo, formada no seu amor. Nós te pedimos isso, Senhor Jesus, o Senhor que vive e reina na unidade do Espírito Santo. Amém. Num só coração, numa só alma, rezemos juntos. Pai nosso, que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. A você que está conosco, agora o convite, que é a contemplação. Contemplar é parar para ver os traços de Deus no dia a dia. Então, o que que nesse texto bíblico te chamou a atenção e que você tem que estar atento para ver a presença de nosso Deus no seu dia a dia? Ou para você ser a presença de nosso Deus dia a dia na vida de tantas pessoas? Pensa um pouquinho. E aí, sabe como é que isso acontece? É todo dia, até o nosso próximo encontro. Então, todo dia, o que esse texto está falando comigo? Meu Deus, aquela expressão, aquele verbo, ver e crer, por exemplo, para mim aqui,
me chama muito a atenção. Ele viu as faixas de linho deitadas e o pano que cobria a cabeça de Jesus, não com as faixas, mas num lugar à parte, quer dizer, um detalhe tão sutil que chama tanto a atenção. Onde é que eu não estou vendo os detalhes da presença de Jesus ressuscitado na minha vida? Cada um tem a sua, então cada um faz o seu caminho. É um compromisso para dia a dia, tá bem? Agradecer a você que é membro da família dos devotos de Nossa Senhora da Piedade, porque nós só podemos estar aqui porque você nos ajuda. Muito obrigado. E o convite para vir visitar o santuário, venha, faça o seu agendamento, venha ao Santuário Basílica Nossa Senhora da Piedade. Seja membro da família dos devotos de Nossa Senhora da Piedade se você não for. Como você faz para aderir a essa família? Mais prático, ligue para 31-3319-6111, 31-3319-6111. Entre para essa família daqueles que se comprometem em proclamar o Evangelho a toda criatura. No mais, que Deus abençoe e guarde a vocês todos, a vocês que estão conosco, ao Fábio que está ali nos ajudando hoje, Deus abençoe, Fábio. Amém. Também a Z2 Comunicação, a TV Horizonte e a Rádio América. Até o nosso próximo encontro, que o Senhor te sustente na palma de sua mão. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Deus Todo-Poderoso, rico em misericórdia, vos abençoe, Ele que é Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Ide em paz e o Senhor vos acompanhe. Graças a Deus. Vem, Espírito Santo, com teu poder tocar meu ser, fluir em mim. Vem, Espírito Santo.